Boa noite a todos. Hoje é um dia muito especial. Gosto muito de abanar as águas. Hoje vai ser um dia incrível. Eu tenho que contar esta história para quem não o conhece. Penso que a maior parte não o conhecem. Em 2008, em julho de 2008, numa praia em São Pedro de Moel, estava com o seu Fortunato a conversar, sentadinhos na areia, a falar de uma coisa incrível. Estava-me a passar uma visão incrível em julho de 2008, na praia de São Pedro de Moel, e ele dizia-me que vai acontecer assim, assim, assim no Internet Marketing, no Marketing de Rede, e realmente o que ele estava a passar, o que ele me estava a transmitir, era aquilo que viria dentro daí a pouquíssimos meses a ser o Magnet System. Eu tive a honra e o privilégio de ser o primeiro afiliado e de ter ajudado a desenvolver dentro das minhas capacidades. Então foi incrível. Daquele entusiasmo e aquela revolução que começou naquele dia foi inacreditável. Imaginem o que é que aconteceu, o que é que o Magnet System fez no nosso mercado. Iniciou realmente uma revolução incrível. Hoje são milhares de profissionais em internet marketing. Foi uma verdadeira revolução no mercado que foi iniciada naquela altura. E hoje nós estamos no início de uma nova revolução. Vocês imaginam, eu não sei, mas imagina que agora tem a oportunidade de estar comigo, com o Silvio Fortunato, na praia, a discutir uma coisa incrível que está aí a aparecer, que vai revolucionar e que já está a revolucionar o internet marketing, o marketing de rede. Imaginem que vocês tinham essa possibilidade de ter estado há 4 anos atrás nessa praia. Não tiveram, infelizmente não estavam lá, mas hoje estão aqui e o que está a acontecer e o que vai acontecer hoje, aqui nesta sala, é exatamente isso. O Silvio vai passar uma visão, vai passar uma forma a forma como ele vê o internet marketing e o marketing de rede, e eu digo-vos e garanto-vos que é uma coisa inacreditável e por isso eu hoje estou ainda mais entusiasmado do que estava antes, porque eu hoje sei muito mais, conheço muito mais o mercado e hoje eu não preciso ter fé. Eu não preciso acreditar que vai funcionar, que hoje já sei que funciona. Então, sem mais demoras, é um privilégio enorme para mim. Meu nome é Rui Gabriel e vou-vos deixar com o Silvio Fortunato, que iniciou esta revolução com o Magnet System e hoje vai-nos passar esta visão do Empower Network e mostrar-nos o que é que se passa, o que é que vai acontecer no futuro próximo, não só no mercado, mas com a vida de cada uma das pessoas que estão aqui nesta sala. Pessoal, ouvidos bem atentos, bloco de notas nas mãos, um grande clap, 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 clap. E ajudem-me a receber o Silvio Fortunato. Olá, muito boa noite a todos. Gostava de saber se me estão a ouvir. Ótimo, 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 fantástico. Então, ótimo, ótimo. Então, estou muito, muito entusiasmado. Acabei de vir da minha caminhadazinha de 1 hora com a Cesarina e com mais um casal amigo. Estou muito, muito, muito bem disposto. E realmente, como o Rui falou e muito bem, hoje vai acontecer a magia novamente. E eu estou muito, muito, muito entusiasmado com aquilo que vos quero transmitir. Aquilo que eu vos vou transmitir não é algo fantasioso, não é algo que eu vos diga isto para vos convencer, seja do que for, não vai ser uma conferência para vos entusiasmar, seja do que for. Eu sei que no fim vão ficar sem conseguir dormir durante muito, muito, muito tempo, tenho a certeza disso, porque realmente aquilo que eu vos vou passar faz-me toda a lógica do mundo. E aquilo que eu vos vou passar é uma visão, é uma evolução das coisas, é como eu vejo o mercado, e depois vocês no fim vão se questionar se realmente têm lógica ou não e se realmente concordam realmente com a minha visão. É isso somente que eu quero fazer aqui hoje, e daí, desta chamada, vocês realmente tiram aquilo que muito bem entenderem e que seja o melhor para vocês, ok? Então, vamos começar de uma forma, vamos marcar o tom, vamos marcar a forma realmente como eu gosto de trabalhar, que é no uses allowed. O que é no uses allowed em inglês? Tem várias traduções, pode ser não são permitidos palermas, mariquinhas, se calhar no Brasil há outras palavras, que é bundão, não é? Aqui não são permitidos bundões, não são permitidos palermas, não é? Aquilo que nós vamos falar aqui hoje são coisas sérias e aquele do saque que nhonhonhó, ai eu não posso, ai eu não consigo, ai eu não tenho dinheiro, ai eu não sei o quê, aqui realmente não é permitido. Pessoal, agarrem-se nas cadeiras, a conferência vai ser longa, é para tentarem perceber esta visão, ok? Muito bem. Então,
Vamos passar para o primeiro slide. Em primeiro lugar, o mercado, seja que de área for, vou aqui dar um bocadinho para trás, o mercado, seja que de área for, realmente todos os mercados mudam, ok? E todos nós sabemos que hoje a velocidade da mudança é talvez a coisa mais que está mais na ordem do dia, as coisas realmente mudam a uma velocidade incrível. Portanto, um dos meus objetivos, sem dúvida nenhuma, é ter liberdade. Poder viajar, poder curtir a vida e, sobretudo, a internet permite-nos fazer isso, se nós fizermos isso realmente de forma automática. E estes 4 anos, sem dúvida nenhuma, aprendi muitas coisas. E dei por mim a pensar assim, ok, eu neste momento quero, para concretizar o meu objetivo, para concretizar o meu sonho, eu quero juntar a tudo aquilo que eu ganho, quero ganhar mais 30 mil euros por mês. Ok? Vamos falar em dólares para facilitar, porque o Empower Network é em dólares, então eu vou passar a falar em dólares, ok? Então, claro que 30 mil euros não é a mesma coisa que 30 mil dólares, mas pronto, mais coisa, menos coisa, isso é um bocado. Pronto. E então o meu objetivo sim, ok, para eu realizar aquilo que eu quero, eu tenho que ter um negócio, além daqueles que eu tenho, ou melhorar o meu negócio para se tornar o mais automatizado possível, para que eu acrescente aquilo que eu ganho hoje, mais 30 mil dólares por mês, ok? E 30 mil dólares por mês, para muitas pessoas, pode parecer uma coisa realmente impressionante. Mas, na realidade, eu vejo muitas pessoas lá fora, nomeadamente no mercado inglês, que ganham balúrdios de dinheiro. Todos nós realmente já ouvimos e já vimos histórias dessas. Umas são muito fictícias, mas, na realidade, muitas delas eu sei que são verdadeiras. Podem até às vezes serem exageradas, mas no meio daquele exagero, se aquilo for cortado a meio, a gente vive maravilhosamente bem, ok? E na internet é muito simples. Se eu quiser ganhar 30 mil euros por mês a mais, aquilo que eu tenho que fazer simplesmente é vender 30 coisas onde eu possa ter um lucro de 1000 euros ou de 1000 dólares. É simples. O conceito é tremendamente simples. E na realidade é muito mais fácil eu vender 30 coisas qual eu tenho um lucro de 1000 euros, do que eu, por exemplo, ter que vender 300 coisas que tenham um lucro de 100 ou 3000 que tenham um lucro de 10. É muito mais fácil, realmente, vender 30 coisas por 1000. Agora, realmente, para nós podermos vender 30 coisas por 1000 euros cada uma, essa coisa tem que ter, em primeiro lugar, um grande valor, que as pessoas reconheçam que vale a pena a investir esses 1000 euros e, sobretudo, se nós lhe dermos bastante razões para ela fazer, as coisas tornam-se realmente tremendamente simples e muito mais simples que alguma vez nós possamos imaginar. E, portanto, para nós termos um negócio na internet que nos permita realmente ter essa liberdade, ter dinheiro sério, esse negócio tem que ter várias componentes. Primeiro ponto, tem que ter alavancagem, ou seja, esse negócio tem que permitir que o nosso esforço, somado ao esforço de muitas pessoas, ok, realmente consiga fazer com que nós possamos ter essa tal liberdade. Ok? Outra lição que muitos de nós aprendemos nestes 4 anos é que realmente, quando se fala de internet marketing, a pessoa que possui o sistema, e eu tenho vindo a ensinar, e todos nós temos vindo a ensinar ao longo destes últimos 4 anos, que realmente a magia acontece quando nós temos os nossos próprios produtos, quando nós temos o nosso próprio sistema e quando nós temos muitas pessoas que são afiliadas e que promovem os nossos produtos. E realmente aí a alavancagem é 1000 vezes maior de quando nós somos afiliados de outra pessoa, ok? Portanto, é isso que nós temos ensinado, ok? Então, realmente, se todos nós pudéssemos possuir um sistema, mas ao mesmo tempo, ao perceber esse sistema, nós não precisássemos saber técnicas, não precisássemos saber programação, não precisássemos investir realmente balúrdios, era realmente importante. Porquê? Porque todos nós, em simultâneo, éramos donos e possuíamos esse sistema. Outra coisa que um sistema tem que ter é que tem que ter sustentabilidade. Então, eu criei um sistema, comecei a idealizar um sistema na minha cabeça, uma evolução do Magnet System que realmente pudesse realmente ter sustentabilidade infinita, ok? E outra coisa é nós
podermos ter um negócio e um sistema que seja escalável. O que é um negócio que seja escalável? O negócio que seja escalável é o quê? É um negócio que tem que ter um funil de marketing perfeitamente definido e super lucrativo, ou seja, que converta muito, e que eu, se colocar 10 euros em publicidade, por exemplo, eu consigo tirar 11. Ok? Eu tenho um lucro de 11. Se eu tenho um lucro de 11, pelo facto de eu ter colocado publicidade num funil de marketing, não é? Eu agarro e invisto, por exemplo, 0,5 e eu consigo, à medida que vou tendo cada vez mais lucro, cada vez mais lucro, cada vez mais lucro, o que eu posso é reinvestir uma parte desse lucro em publicidade, por forma que cada vez eu faturo mais e mais e mais e mais e mais. Para quê? Para que o negócio seja escalável, ok? Agora, não basta eu poder ter lucro nesse sistema e poder reinvestir parte do meu lucro e fazer publicidade para que cada vez eu possa faturar mais, mas eu também tenho que ter poder para gerar contactos. Porque eu posso ter 1 milhão de euros para investir. Se eu não tenho a capacidade de gerar contactos, epá, por mais 1 milhão de euros que eu tenha, eu não consigo fazer crescer o meu negócio realmente de uma forma constante e contínua. Ok? E, portanto, há mercados que são mais fáceis do que outros para nós podermos resolver esse problema. E, portanto, eu comecei a ver que, realmente, no mercado de língua inglesa, nós podíamos ter esses fatores todos, e no nosso mercado de língua portuguesa as coisas realmente tornavam-se mais complicadas de fazer isso. Porque há toda uma indústria por trás, professores, compreendem a nossa linguagem e que nós conseguimos. E língua inglesa, quer dizer, língua inglesa é assim a língua oficial dos negócios. Existem milhões e milhões e milhões e milhões de pessoas que realmente falam inglês, ok? Então, outra coisa é que nós, com essas ferramentas, com esses fornecedores, nós podemos colocar automatismos no nosso negócio, precisamente para que não possamos toda a vida estar dependentes desse negócio. Passarmos horas e horas a fazer posts de blogs, temos que fazer tudo e mais alguma coisa. Não. Ter fornecedores que possam ajudar-nos, fazermos outsourcing, ok? Portanto, termos outras pessoas que não são nossos empregados, mas que têm tarefas e que nos ajudam. E realmente, em língua inglesa, existem trilhões de possibilidades, realmente, de nós podemos ter esse automatismo. Aquilo que eu vos vou tentar passar aqui hoje é que também temos de ter a capacidade de gerar milhares e milhares de contactos, ok? É outro ponto muito importante, pode ser tudo muito bonito, o funil de marketing converter que nem loucura, mas temos realmente de ter essa grande capacidade de gerar milhares de contactos, mesmo sem nós percebermos absolutamente nada de internet marketing, ok? Então, vou-vos explicar o que é a filosofia do Empower Network e que produtos é que tem neste momento. O primeiro produto é que nós compramos um produto de 25 dólares. Esse produto de 25 dólares é um blog, ok? Completamente pronto, não temos de saber absolutamente nada de técnica e a partir dali nós podemos blogar. É uma das formas de nós gerarmos contactos, mas sobretudo nos comunicarmos com o mercado. Ah, Silvio, mas eu já tenho o meu blog. E se eu já tenho o meu blog, porque é que eu vou ter a necessidade de ter outro blog? Este blog é completamente diferente, porquê? Porque uma coisa é vocês blogarem no vosso blog, que tem uma determinada autoridade, e no início não tem autoridade nenhuma, ou seja, o Google, ninguém aponta para aquele blog e por isso o Google vai-vos classificar muito mais em baixo e vocês não aparecem nos botões de busca. Agora imaginem o que é 40 mil pessoas a blogar no mesmo site, acontece uma coisa impressionante. E para vocês terem uma ideia, o site Empower Network, que tem a estrutura dos blogs, nós temos um blog dentro do Empower Network, em apenas 11 meses, passou a ser, até aos dias vi, que estava entre os 1000 sites mais visitados do mundo. Reparem uma coisa, em 11 meses, nos 1000 sites mais visitados do mundo. E se vocês forem ao Alexa, Paulo, põe-me aí só chegou o site, Alexa, procurarem, que há dias estive a ver, há uns 3 ou 4 dias, e estava, nessa altura, no site 350 de visitas no mundo. Então o que acontece? Se vocês estão a blogar e o vosso site estiver no 350 de tráfego no mundo, eles geram
milhões de visitas por dia, milhões de visitas orgânicas por dia, ok? Imaginem, o vosso post tem a tendência de ficar logo ranqueado porque vocês estão a fazer uma coisa que se chama-se Authority Blogging, ok? Então vocês têm um blog completamente pronto, não têm que saber absolutamente nada em técnica. E o que acontece? Vocês ao comprarem esse produto de 25 dólares, a partir dali vocês ficam com uma linha de produtos que qualquer pessoa que vocês coloquem no negócio que compre também o blog, vocês têm 100% de comissão. Ou seja, pelo facto de vocês colocarem uma pessoa, vocês já rentabilizaram o vosso investimento com este produto. Ok? Depois tem outro valor que é R$19,95, que é um valor que fica para a empresa. É com estes R$19,95 que a empresa paga toda a estrutura, ok? E que nos permita nós também ter uma master account para nós podermos receber o dinheiro diretamente para nós. Porque todas as pessoas pagam-nos diretamente a nós, ok? Por isso é preciso ter uma merchant account e acreditem que ter uma merchant account é preciso realmente muito investimento, fees elevadíssimos, ok? E portanto nós temos isso, ok? Os novos, então para começarmos são R$19,95 e R$25 todos os meses, mensalmente, ok? E a partir dali nós ficamos com esta linha. Como é que nós ganhamos dinheiro vendendo este produto? Uma coisa realmente incrível é que nós, ao fazermos publicidade, ao gerarmos contactos, este filmagem tem uma altíssima conversão e vai haver muitas pessoas desses contactos que vocês vão gerar. Ou, de outra forma, que eu já vou falar no final, sem perceber absolutamente nada de internet, vocês vão ter a possibilidade, estando no nosso grupo, nós temos essas ferramentas, eu já vou falar, mas a partir dali acontece uma coisa muito interessante. A primeira venda que vocês fazem é para vocês, 100% para vocês. A segunda venda que vocês fazem passa para cima, para o vosso patrocinador. A terceira venda fica para vocês. A quarta vai para o vosso patrocinador. A quinta fica para vocês. A sexta vai para o vosso patrocinador. E depois de 5 em 5, uma venda passa para o vosso patrocinador. Ok? Então, este é o método que nós temos de alavancagem. Ok? Então, neste caso aqui, nós temos aqui US$175 que nos são passados se nós tivermos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pessoas, ok? 11 afiliados ou 11 clientes. A partir dali, o que acontece é que uma dessas pessoas, imaginem que faz exatamente a mesma coisa. Então, o que é que acontece? A segunda, a quarta, a sexta e a décima primeira venda deles vão para vocês. E excessivamente, então vocês vão ter toneladas e toneladas de pessoas a mandar-vos uma venda daquele produto. Ok? Mas, lá está, nós a vendermos produtos de 25€, ou 25 dólares neste caso, não vamos ficar ricos. Ok? Então, como eu disse, nós temos de ter produtos de alto valor. Tanto a nível de conteúdo, como a nível de... Então, neste primeiro nível, nós temos aqui estas pessoas que nos vão passar os US$875, ok? Agora, nós temos um produto de US$100, também é mensal, US$100. Eu agora não vou-me descrever os produtos, depois são produtos de internet marketing, que nos ensinam internet marketing, feito com os melhores... dos melhores em língua inglesa, ok? Pessoas que ganham fortunas, ok? Então existe mais este produto que é US$100 por mês, ok? E é exatamente a mesma coisa, ok? Portanto, nós vamos ter pessoas que nós vamos fazer a primeira venda, rentabilizamos logo o nosso investimento e depois a segunda, a quarta, a sexta e a décima primeira, de 5 em 5, vamos passar. E neste caso aqui, neste exemplo, são US$700, ok? Com uma única venda, nós temos o nosso investimento garantido e, por isso, rapidamente nós podemos ganhar dinheiro. E este dinheiro, como é 100%, vai logo para a nossa conta. Ok? Depois, a mesma coisa, tal e qual, a filosofia é exatamente a mesma. Portanto, se eu não tenho o produto de US$100, simplesmente eu não tenho acesso e só passo a ter acesso quando eu tenho o produto de US$100. Temos um produto também. E isto o que acontece? Os 100 mais os 25, o que é que quer dizer? Que nós temos produtos de continuidade e todos os meses nós temos este valor aqui, mesmo que não vendemos nada, nós temos este valor sempre mensal, ok? Que é um produto de subscrição, um produto de continuação.
Depois temos produtos que, e isso dá-nos realmente um valor residual. Okay? Além de dar alavancagem, dá-nos um valor residual. É importante os negócios, nós temos valor residual, porque só assim é que nós temos um negócio que anda sem nós. Okay? Então, a afiliação dos 19 e 90, 90 não é para nós, portanto não é comissionável, é para o único valor que a empresa fica. Okay? E depois temos a subscrição básica dos 25 e a partir dali temos também um 100 mensal, depois temos um pagamento único de outro curso de $500, um de 1000 e outro de 3500. Imaginem o que é vocês fazerem uma venda por semana de $1000 que fica para vocês e tem uma organização que vos começa a enviar valores para vocês diretamente de $1000. Ok? Então realmente não é difícil, nós podemos estar a ganhar, eu disse, que nós podemos, num plano de 90 dias, estar a ganhar $1000 por dia. Como é que isso acontece? Se nós tivermos uma consistência de mais ou menos, no mínimo, 30 contactos gerados por dia, ok? E desses 30 contactos por dia, em média, 2 entram. E a média de 2 entrarem por dia, ao gerar 30 contactos, ok? Em média, o que acontece é que em 90 dias está provado estatisticamente que nós podemos estar a ganhar $1000 por dia. Portanto, não estamos a falar de 2 a 5 anos, não estamos a falar de 2 a 10 anos, estamos a falar de um período realmente muito curto. E nós podemos realmente, verdadeiramente, ganhar dinheiro rapidamente. Eu estou há uma semana, nós já vamos aqui a falar com algumas pessoas que já estão no projeto e que rapidamente estão a ganhar dinheiro como nunca ganharam até hoje. Ok? Agora, o que é que acontece? Ok? Estão aqui algumas simulações dos outros produtos. Ok? E, portanto, aqui ao contrário, o derramamento vem de baixo. Ah, mas eu gostava muito é que o derramamento viesse de cima, porque assim eu era preguiçoso e os meus patrocinadores faziam umas coisas. Não, aqui é precisamente ao contrário. Nós fazemos uma organização, mas eu vou-vos dar o poder de vocês realmente ter essa organização, ok? E não tem nada a ver com os amigos, não tem nada a ver com patrocinar, não tem nada a ver com marketing de rede, ok? Nós podemos fazer isso, um motor faça essas coisas acontecerem quase em automático, ok? E o treinamento vem de baixo, ok? Então, neste exemplo, com apenas 39 pessoas na nossa organização, temos os produtos todos, nós temos aqui $200 mil por mês, ok? Apenas com essas 39 pessoas. Alguns podem pensar, ei, pá, isso é um exagero, isso é um exagero, ok? Agora, como é que é possível que isto aconteça? Primeiro ponto, nós temos... Eu, por exemplo, o meu patrocinador é um dos tops da companhia, um senhor que tem muitos anos de experiência de internet marketing. Para vocês terem uma ideia, ele é um seven-figure earner, ou seja, ganha mais de $1 milhão com os negócios da internet, tem muitos anos também de experiência de marketing de rede. E, a partir dali, o que é que nós temos? Também, além de toda a estrutura que o sistema tem, nós temos... vocês podem comprar uma série de autoresponas completamente pronta, eu fiz isso, não tenho que estar a ser mestre de copywriting, o meu inglês não é muito famoso em termos da escrita, e simplesmente eu cheguei ao meu patrocinador, comprei os autoresponders, houve um técnico que me instalou no meu Aweaver, e pronto, que o sistema trabalha com o Aweaver, e não tive trabalho absolutamente nenhum, e está feito. Depois temos outra coisa que é, nós temos empresas, que estão preparadas para gerar milhares e milhares e milhares de contactos qualificados, estão campanhas prontas, e o que acontece é que vocês podem perfeitamente comprar essas campanhas, chama-se co-op, começam campanhas, reúne-se, olha, é X por pessoa, quem quiser entrar, e agarra-se nesse bolo, e vai-se junto a essas empresas que são especializadas em gerar milhares e milhares de contactos qualificados, e uma pessoa que não sabe absolutamente nada de internet marketing, de gerar contactos, simplesmente nós temos esse poder, está tudo pronto para vocês realmente poderem usar. Temos uma empresa que tem assistentes virtuais, nós podemos usar, porque podemos ter tudo em automático, mas se nós fizermos um contacto com os novos que entraram e os ajudar no início, ok? Nós temos muito mais rentabilidade e esse trabalho pode ser todo feito com essas assistentes que sabem fazer as coisas, são treinadas para isso, e nós não precisamos sequer de intervir, ok? Temos apoio técnico
no nosso grupo para ajudar naquilo que for preciso, ok? Temos acesso aos melhores mentores de internet marketing em português e os líderes mundiais em língua inglesa, realmente do nosso grupo, para poderem ajudar. Contactos são gerados e vão diretamente para o nosso autoresponder. Nós temos um funil de marketing pronto, temos um sistema que é nosso. Apenas pagamos R$19,95, vocês não imaginam o que é que custa as dores de cabeça, o desgaste de criar um sistema, e vocês têm um sistema pronto, um funil de marketing pronto, produtos que são vossos. Porquê? Porque vocês têm 100% sobre os produtos. Então isto é ultra super poderoso, ultra super poderoso, e realmente, eu já voltei a este slide, este sistema realmente é ultra poderoso, e o que acontece? Isto é exatamente como se fosse um magnet system, em esteroides, com poder brutal, ok? E o que acontece? Eu, ao gerar estes contactos, eu tenho o meu funil de marketing. Amanhã, os contactos são meus, estão no meu autoresponder. Eu posso perfeitamente promover àqueles contactos aquilo que eu muito bem entender. Se eu estou num negócio de marketing de rede, posso perfeitamente, com isto, ter a hipótese de entrar no mercado de língua inglesa e promover o meu negócio de marketing de rede a estas pessoas. Amanhã crio o meu próprio produto de língua inglesa e posso perfeitamente promover os meus produtos que eu faço em língua inglesa, porque eu tenho uma lista. Entendem? Eu tenho outros produtos de afiliados bons. Simplesmente eu vou buscar um link de afiliado e promovo porque eu tenho uma lista. E eu tenho uma lista que pode ser construída a uma velocidade brutal. Brutal, brutal, brutal. Ok? Por isso, saber inglês ajuda. Se vocês não sabem inglês, aquilo que eu recomendo é fazerem uma parceria com alguém que, vosso amigo, uma pessoa da vossa relação, faça uma parceria com ele, porque é importante saber inglês. Nós não vamos estar aqui com, isto quer dizer o quê? Olha, vai ali, vai lá, não pode ser, não é? Não é? Claro que hoje existem muitas ferramentas, como o Google Translator, etc., para nós podermos traduzir, mas os vídeos convém a gente saber alguma coisa. O que é que eu estou a fazer? A criar os automatismos de maneira que uma pessoa, mesmo que não saiba muito inglês, possa aproveitar. E por isso, se eu não souber inglês, posso ter sucesso? Pode. Se eu não souber inglês, posso usar o sistema? Pode. Mas também temos que ter aqui, quer dizer, percebem? Então, o que é que acontece? Outra coisa, não sei absolutamente nada de internet marketing. Posso usar e ter sucesso? Claro. Com esses automatismos todos, a maravilha e a brutalidade desse sistema realmente é que essa é uma das grandes magias. Ok? Agora, quer dizer, a gente não pode a vida toda não saber nada. Isto serve também para vos ensinar. Ok? Agora vamos falar de algumas experiências. Vou aqui apagar a tela, ok? E agora eu gostaria de saber as pessoas que já estão, por favor, no sistema. Lembrem-se, nós, na altura que estamos a realizar esta conferência, eu tenho praticamente uma semana do sistema, ok? Portanto, numa semana, ok? Apenas uma semana. Todas as pessoas têm até muito menos do que isso, ok? Por isso, todas as pessoas que neste momento já estão no sistema, eu gostava de que vocês pudessem falar um pouco do testemunho, o que é que vocês acham do sistema. Por favor, sejam rápidos. Força! Olá pessoal, boa noite a todos. Eu sou a Paula Garcia e aquilo que tenho a dizer é que estou super, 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 hiper entusiasmada com este sistema. Quase que não há palavras para descrever. Já há algum tempo que nós idealizámos que realmente tínhamos que passar para outro patamar. E sem dúvida que este sistema vem nos trazer esse poder, o poder de passar para outro patamar, de abranger mais mercados, de ir para um mercado completamente diferente, ok? Estão ali milhões de pessoas à nossa espera e com todo o know-how que nós fomos adquirindo ao longo deste tempo, temos mais do que capacidade
para poder atacar nesse mercado e tirar daí os frutos, ok? Só a formação que está lá dentro já vale a pena. Eu estou doida, eu quase não durmo só a ver vídeos, é um atrás do outro. O sistema é brutal, brutal, ok? E a capacidade de nós podermos ganhar rapidamente é absolutamente incrível, ok? Se há um botão que a gente carrega e sai dinheiro, é este, ok, pessoal? Então, despachem-se, não fiquem à espera para ver o que é que acontece, porque as coisas estão em movimento e quanto mais esperarem, mais perdem, ok? Eu só tenho pena de não ter aderido há 6 meses. Tchau, tchau, beijinhos a todos. Olá, muito boa noite a todos. Espero que me estejam a ouvir. A minha experiência é precisamente 8 dias, ok? Comecei há 8 dias exatamente e tem sido uma experiência espetacular. Eu dei comigo, pessoal, vocês podem não acreditar, eu dei comigo, ainda ontem estive a conversar com o Silvio sobre isso, a fazer refresh à página, a ver as pessoas a aderirem e a ver a conta aumentar. Imaginem, eu dei comigo a fazer isso. Não acreditava que podia ser possível. Realmente o sistema está incrível. É viciante. Nós trabalhamos muito em equipa juntos, porque nós passamos pessoas para a nossa plan, para quem nos trouxe. E até claro que ele tem um interesse imenso que a gente ganhe muito e que a gente passa muito sucesso, porque estamos sempre a passar pessoas. E então cria-se uma dinâmica incrível. Eu já passei muitas pessoas ao Silvio, graças a Deus, vou-lhe passar muitas mais. Ele vai ficar rico à minha conta e eu ainda mais do que ele. Por isso, está a ser espetacular. Os produtos são incríveis, valem todos os cêntimos que custam, e só posso dizer é que, pá, pessoal, não há nem sequer um segundo a perder. Um grande abraço a todos. Boa noite a todos, então sou a Bia Pomar, é para mim um enorme prazer estar com todos vocês aqui esta noite. Realmente, este sistema, aquilo que me levou a aderir foi a capacidade de nós subirmos todos um patamar acima, de olharmos para a frente e adquirirmos novos conhecimentos do Internet Marketing. Estou a adorar, é realmente uma paixão nós absorvermos o conhecimento de pessoas que estão a ter o maior sucesso e que estão todas empenhadas em realizar os nossos sonhos. E todas as dicas que eles dão eu absorvo, coloco em prática, coloco a meter. E eu digo-vos sinceramente, este é o sistema por qual nós tanto esperávamos e pelo qual nos vai levar às praias do mundo, vai nos levar a Belize e tudo mais. Adorei, obrigada Silvio por todo o teu esforço e pela pesquisa. E vamos em frente. Muito obrigada. Boa noite. Muito rápido. O que me fez entrar foi a confiança no Silvio e no Silvio, no Rui, na IPA. Comecei ontem e foi muito simples. Com quatro pessoas, ontem faturei 700 dólares. E é rigorosamente, rigorosamente impressionante. E é a única coisa que tenho a dizer. Nunca imaginei que fosse possível. Este projeto com todo o trabalho de equipa que nós estamos habituados é inacreditável. Boa noite e atirem-se. Não, só para terem uma ideia, e termino com isto. Hoje já inscrevi pessoas a dizer, dá-me o teu cartão de crédito, vou inscrever numa coisa, confia e segue em frente. E as pessoas estão a entrar desta forma. Um abraço a todos, boa noite, bom trabalho. Olá, Figueiredo. É a primeira vez, há 4 anos, é a primeira vez que dou um testemunho, já não dava um testemunho numa conferência do Silvio há 4 anos, quando ele lançou o Magnet System, e eu aderi imediatamente em janeiro. Mas depois havia coisas que eu não gostava muito. Não gostava muito e fiquei à espera. Praticamente fiquei 4 anos à espera deste negócio. E fiquei à espera, à espera, à espera, à espera. Conheci o negócio, vi o negócio e disse, bem, o Silvio e o Rui vão fazer isto. Eles vão fazer isto, de uma maneira ou de outra, ou vão copiar, ou vão fazer em português, ou vão fazer isto. E fiquei à espera. Finalmente vi uma coisa no Facebook do Rui e imediatamente entrei em contacto com ele, entrei lá dentro, fiz. A minha primeira compra foi para o Rui, a segunda compra foi para o Silvio e, portanto, funciona. É o que eu tenho para dizer. Funciona. Não, mesmo que eu desista, mesmo que eu desista, digo-vos, vale a pena só pelos vídeos que estão lá dentro, só pela informação que está lá dentro, só pela informação, é fantástico. Boa noite a todos, não sei se vocês me estão a ouvir. Não me estão a ouvir? Ah, olá. Ótimo.
Ok, fantástico. Eu, pessoal, eu estou extremamente entusiasmada com este sistema. Pessoal, isto é aquele tal pontinho automático que muitas vezes andam à procura. Qualquer pessoa é capaz de fazer isso, saiba inglês ou não saiba, seja jovem, seja mais idade, se uma banana como eu, com 18 anos, que percebe pouco de internet, consegue fazer isto, qualquer pessoa consegue, ok? Eu sou a prova viva que o sistema funciona. E é assim, isto não é para estarmos aqui com mariquitos, nem com nhonhonhon, sabe o que é. Se é para fazer, é para fazer e força aí e é trabalhar, ok? Nós estamos aqui para estar a curar pessoas que não querem trabalhar. Diz há muito, mas nós somos especiais. E por nós sermos especiais, não estamos aqui para curar isso, ok? E depois para trabalhar a sério, é a dar bem, porque toda a gente aqui quer ter sucesso e estamos aqui uma equipa fantástica para nos ajudar com isso tudo, ok? Por isso... Muito sucesso, força aí, muito boa noite a todos e boa noite. Olá, boa noite, eu penso que me estão a ouvir. Já agora, se clicavam em um na tela, por favor, para eu saber só. Ok, fantástico, obrigado. O meu nome é Paulo José Silva e eu, de facto, estou entusiasmado com este projeto. Claro que estou. Eu também já o tinha visto há uns meses e não tinha percebido. Passou-me ao lado, mas agora não, agora vi, percebi. Já aderi, já percebi como é que isto funciona, realmente os vídeos são fantásticos, aquilo que estes homens percebem, aquilo que eles nos dão do futuro, é outra forma de fazer as coisas e a forma como eles dizem as coisas, sente-se, eles não estão cá com palavras mansas, chamam as coisas pelos nomes e dizem muitas verdades sobre esta indústria, que eles nem querem chamar de indústria, mas sobre esta profissão, sobre esta forma de fazer as coisas, que é uma forma nova, porque o mundo está em mudança e a internet ainda mais. De facto, as coisas estão a acontecer, vão acontecer e todos juntos nós vamos lá chegar, de certeza. Olha, muito obrigado a todos, boa noite e força. Ok, ótimo. Eu queria dar o meu testemunho. Estou super, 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 estou super, nem consigo dizer, entusiasmado com o que está a passar. Eu já há tempos que andava a observar o Silvio, eu sabia que alguma coisa estava a acontecer. E, de facto, o Silvio mais uma vez surpreendeu-nos e trouxe um sistema que é duplicável, que está a dar resultados. Tem que ir pessoas a ganhar. Eu num dia ganhei mais do que ganhei com o Magnet System quase 2 anos. Quer dizer, não vale a pena ficarmos parados. Vamos para a frente, isto realmente funciona. Funciona aqui em Portugal, funciona no Brasil, mas principalmente funciona no mundo inteiro, porque basta a gente usar a nossa imaginação, basta a gente querer e há soluções para tudo. Para a frente e muito sucesso para todos. Olá, boa noite. Não sei se me estão a ouvir. Queria só deixar aqui o testemunho, também já estou inscrito, estou a adorar toda a apresentação que estou a ver dos vídeos. De facto, é algo incrível assistir àqueles vídeos e só vos digo, não há que haver hesitações, é chegar, carregar no botão e continuar em frente, porque isto é de facto um sistema incrível e poderosíssimo. Bem-ajam, bom trabalho e vamos a isto. Com vocês, ok? Um grande abraço a todos, obrigada. Um grande abraço a todos. Vamos ganhar dinheiro, vamos em frente, ok? Tchau, tchau.